brightness is increasing. Então o homem tem um 2000 turbo, mas, tu tens este motor praticamente. Quase. É um 2000, também é turbo, também tem bancos recar. É... Só falta a tecnologia. Pá, tu tens um carro igual a este, é 92. Também tem o 2000, tem o turbo e tem os recar. Vamos lá ver o que é que o homem acha aqui do 2000 turbo 320 cavalos, que é mais ou menos a potência do dele, mas este é de 2017 e o dele é de 92. Sim. Hã? É a cavalagem antiga. É a cavalagem antiga. Calma lá. Tranquilo. Bem, maldinha, bem-vindos a mais um vídeo, ou mais um reaction. Olha, vai ser um espaço. Já é o segundo. Já é o carro família. Já é mais um vídeo que eu faço com medo. Acho que é o carro que eu trouxe que mais gente quer andar também. Nem que seja atrás. Nem que seja atrás. Deste carro não tive problemas nenhum em arranjar passageiros. Eu disse, ah, não tenho lugar à frente, vou atrás mesmo. Vou atrás mesmo. Anda na mala, é espaçosa, não é? É espaçosa, não é? É mesmo na mala. Ora, temos aqui o nosso amigo Felipe, a nossa amiga Liliana. Olá. Olá, pessoas. Olá. Boa tarde. Olha, então, estamos no modo conforto. O que é que tu achas do modo conforto? Está confortável, olha. É preciso, mas confortável, não sinto-se nada. É fixe. Eu no meu há bocado vinha aqui a bater com o teto. Vinha a fazer assim. Ah, eles gostam de ver esses vídeos, é com meninas a pendura. É com meninas, é. Com tops. Liliana, queres ir para aqui? Com tops? Com tops? Ver? Assim, com tops. Para a esquerda, vira aí. Para passares em lombazinhas e tal, veres o carro num todo. Mas quanto é que vou comprar? Sim. Nunca? Não, vai, não sabes. Não sei. Tu és um chaval que trabalhas na aviação, tu és cheio dele. Não, o teu homem é um chaval que trabalha na aviação, não pode comprar um carro deste. Não posso. Tens aviões de lá, tinhas em casa assim. Em casa, é. Olha, lombazinha no modo soft. É sempre riginho. Sim, é sempre. Mas riginho, é soft. Mas é soft. Sim. É. Mesmo cá atrás. Vou passar para o modo rijo. Sentiste ao volante? Está. Ficou. Porra. Parece-me um G40 mesmo. Olha a suspensão. Fica logo mais rijo. Travão, tudo. Fica tudo, mais rijo. Agora estamos no modo. O R. Mas tinha um Sport, foi logo do Confort para o R. Aqui só há dois. Para mim só há dois modos. É Confort ou para o R? Sim, nota-se logo a diferença. Nota-se para caraças. O Sport. Mesmo cá atrás nota-se bem a diferença. É. Então não nota. Nota muito bem mesmo. Terceira lá. Reduz lá de terceira. Olha. Deixa-lhe subir a rotação. Faz punta tacão sozinho, meu. Fica logo à espera. Yeah. Faz punta tacão automático. O Gil dizia assim, ei meu, isto faz como aos chinocas, faz como aos chinocas, diz ele. Tipo, mais ninguém sabe fazer aquilo, é só os chinocas. Olha isto, a estabilidade disto. Vamos aqui na boa, meu. Olha, eu lembro de fazer esta estrada com o punto, nunca na vida. Com o punto. O punto já ia com duas rodas. Já ia raspar com o espelho no chão. Tipo motar, com o joelhinho de fora. Com o joelho de fora. E tu vais ainda boa aí atrás, não vais? Yeah, mesmo na boa. Agora viras aí e já podes passar aí umas mudançazinhas aí à patrão. Como dizem os nortenhos. É uma primeira e uma segunda à patrão. Que teste. Bora! Ah, bom! Terceira, é isso? Bora! Fundo! Ele a reserva, segunda. Mesmo preciso. Viste ele?
É uma grande malha, não é? Pensavas que era, os senhores de azul. Não é? Estás para trás, Mas não é, Estamos na propriedade privada. Aqui estamos à vontade. Mais ou menos. É mesmo. Não é? É mesmo. De peito cheio, não é? É mesmo barulho de peito cheio. Mas não houve aquele barulho de escape. Ah! Típico onda, não, mas o barulho é mesmo. Bem, estou aqui e vim para ficar, não é de passagem. E eu não tinha ideia deste. De a comparar com o modelo, o FK2. Pá, isto está muito melhor. À espera, lá ele à espera. Ele está sempre a pedi-las, não é? À espera. Olha por isto. Eu estava à espera que ele desse de cu agora. Nada. Eu dá-te com ele, menina, lá atrás. Peraí, conversa é essa. Dá-te cu, Ah, dá-te cu, pronto. De repente. Corta! Take 3! É um miminho este carrito, mas é pá, o pessoal diz que cai 50 mil. É pá, vale todo o dinheiro. Não mexe, meu. Não mexe. Não precisa, é para onde eu quero ir, é para onde eu vou. É, não mexe. Vale o dinheiro. Não venham com cenas. Eles não pedem dinheiro à toa. Não, eles não pedem dinheiro à toa. Agora dás ali a volta e andas uma voltinha comigo. Sim. Faz parte do menu. Olha aí a lomba. O menu inclui a voltinha com o proprietário. E que tal? Queres ir ao meu lado ou vai a Liliana ao meu lado? Não, acho que vai a Liliana ao teu lado. Liliana, queres ir aqui com as bubes a dar? Queres que eu para lá? Para ali à frente. Não, dá aqui a volta. Para aí. Um dia deste terei que pagar uma stripper. Vai vir aqui, ah é, quanto é que levas? Ela diz, ah, 50 euros, não é só bem para andares comigo de casa. Ai, agora este gajo tem meio metro, meu. Consegue, até eu chego o banco meio metro à frente. Vais à vontade, não vais? À vontade é favor. E quanto é que tu metes? Tens um gajo grande? 1,90. 1,90 e vais aí bem? Espetáculo. À vontade é favor. Deixa-me ajeitar o banquinho. É melhor pôr o cinto que ela avisa, não é? Sim, ela diz logo, favor, pôr o cinto do pendura com o ex lá direito. Convém pôr o cinto, senão em caso de acidente pode ser coisa. É isso que o gajo diz. Liliana, gostas do carro? Eu adoro o carro, até a cor eu gosto. Então vamos fazer aqui, estas aqui também são giras. Estavas à espera daquelas? Estava à espera daquelas. Já andaste cá atrás, não? Porquê? Não ouves o escape? Ouve-se bem o escape, ouve-se. Que tal, Liliana? Tenho um bocado de calor. Hã? Isto dá-me um bocado de calor. É pá, espetacular. É espetacular. Isto a colar à estrada. Sente-se bem cá atrás o escape, ouve-se bem o escape. E sente o carro e... Olha, gosto mais de andar cá atrás do que à frente. Estas estradinhas de sério. Olha para isto. E o carro agarra-se mesmo. Olha para isto. Nem fores. Olha para isto. É ou não é? Impecável. É brutal, não é? Não, é porque vais a 150 e na
se nota. Não vou nada. Não ias. E a 50? Ias a 50. Não se notava. Não se notava nada. Vá lá que isto é uma autoestrada. Sim. Sim. Autobá. Para mim era esta cor com gente branca. Era ou não era? Sim. Mas estas mesmas de origem. Mas sim, gosto das pretas, digo-te já. Está bem, mas preto, toda a gente tem. Há pouco nas vistas. Há pouco nas vistas, branquinhas. Branquinhas era mesmo. Então. Aí finais. Sim, o barulho é mesmo. É. O sopro. Eu não estava a tomar atenção a esse barulho aí à frente. É, aí atrás ouve-se mais. Ouve-se mais. Ainda há bocado quando eu andei atrás ouve-se mais. Que tal? Vendido? Está vendido. Está vendido? Não tenho dinheiro, mas está vendido. Vou pagar na pós pouco. É para isso que servem os créditos. Sim. Bem, maltinha, espero que tenham gostado aqui destes dois semi-reactions. Ela não tem medo, não mete piada. Não. Não tem medo. Deixa ir a pé. Agora vais a pé. Agora ficas aqui sozinho à noite. Vais ver se não tens medo. No meio do mato, no meio do mato. Mas foi o que deu para arranjar mais dois convidados, mais duas opiniões. Fiquem bem e olha, gás! Gás, olha, aproveita as curvas. Isto aproveita-se sempre. Gás! Ah, agora ouve-se. Ah, isto é esta chicotada. Esta foi boa. Esta foi. Muito bom. Foi só para acabar. Mas estava com uma chicotada segura, tudo prendeu-me todo. Estás inseguro. Tu. Estás inseguríssimo. E depois faz isto. E o carro não se torce. Yeah. Não se torce. É como se nada fosse com ele. Bem, maldinha. Chururu. Já chega. Até à próxima. Já me esqueço da câmara.